Alexandrina. Cadê você, rapaz? Deus do céu, o que que é essa coisa verde aqui? Ficou bom, filho? Nossa, outra casa. Maravilha. Tá virando casa agora. Vai dar um jeito. Olha aí. Tá bonito, hein, Valdomiro? Olha, dois sofás na sala. Dois sofás. Agora tem sentador pra todo lado. Tá confortável aqui, né? É. Tá aconchegante, é. É. Muito gostoso, cara. Isso aqui é para nossos amigos do YouTube. Nosso seguidor, vem pra cá, senta e fica sossegado. Convida que eles vêm mesmo, hein? Vem, mas é pra vir mesmo. É pra vir mesmo? É, ué. Beleza. É isso aí. E essa cor verde aí, você que pintou lá fora? É, Chico, eu pintei aqui, ó. Ficou legal, ficou? Ficou bonito, é. Ficou legal, gostei. Aí veio outra cor aqui. Você botou, você comprou essa cor ou botou pó, xadrez, botou alguma coisa? Essa cor aqui, ela já veio nessa cor já. Ah, já veio nessa cor, você não foi você que fez, não. Ficou bonito, ó. Ficou verde, abóbora e azul. Não, aquilo é laranja maracatu. Bom. Verde limão. Verde limão. E tem e azul caixa d'água. O quê? Azul caixa d'água. Tá. E areia do mar. Vamos falar das cores então. É. E quem que deu foi a Márcia, que era de Israel, foi isso? De Israel, né? De Israel. A Márcia de Israel. Legal. Que comprou essa laça de tinta e doou pra gente. Beleza. Obrigado, dona Márcia. Muito obrigado mesmo, viu? Oi. O que é isso aí? Apareceu a baiana. Oi, aqui. A dança do liquidificador. Oh, que bonita. Tá de bonita de turbante novo, hein, Alexandrina? Nossa, obrigada, Mariana. Obrigada, Chica Velha. Nossa, o colar também. Maravilha, Alexandrina. A Adriana vai gostar de saber que você tá usando, viu? Ah, que legal. Ai, meu Deus do céu. Passou de ontem. Gente, hoje já tá uma baiana completa. Você sabe que eu tô ficando magrinha assim. Olha a minha barriga como tá. Eu tô ficando magrinha, cara. Cuidado pra não ficar igual o Chico Abelha, vai desaparecer já. Não, eu tenho que ventar muito aqui. Tem uma corrente no pé dela pra não voar. Olha a minha bonita. Mas você não tá se sentindo melhor, magrinha? Eu tô magrinha assim, ó. Mais fácil subir a escada, descer a escada. Mais fácil subir a escada, aí eu vou começar a fazer caminhada agora. Vai começar? Eu vou. Acho que já faz dois anos que a gente conversa desse assunto, viu? Mas é que agora acabou o frio, né? Sim. Agora acabou o frio. Vai começar a chuva, aí... Aí não tem guarda-chuva. Já entendi. Aí tem que fazer caminhada com guarda-chuva. E esse fogo de lenha acesa aí? Que belezinha. Já taquei fogo aí, já. Já tá em fogo. Já é pra nós usar? Já é pra nós usar. Qual que é a receita hoje, Alê? É feijão de corda, que eu vou fazer do jeito que a minha mãe fazia. Da sua mãe? É. E a calabresa, só que a calabresa era da dona Sinhá, que ela fazia, o jeito que ela fazia. Só que eu não trouxe calabresa, Alexandre. Não é calabresa, menina, é linguiça. Linguiça, bom. Eu trouxe uma linguiça de pernil. Sério? Caseira, é. Ai, muito que legal. Da hora. Então, ó, a linguiça é que a dona, que a minha mãe não fazia linguiça, a minha mãe verdadeira não fazia linguiça. Acho que ela nem comprava isso, né? Não. Só a dona Sinhá que gostava, né? Vocês faziam na casa dela? Na casa da dona Sinhá ela fazia muita linguiça. Uhum. É, mas o feijão de corda eu vou fazer do jeito que a minha mãe fazia, que é só o tempero só é cebola e coentro, pimenta do reino, mas não tem pimenta do reino, eu vou pôr tempero baiano. Eu trouxe, você pediu pra eu comprar, eu comprei. Tempero baiano. Comprei. Ah, tá. Então, daí só cebola e coentro e vou pôr uns pedaços de abóbora dentro. Ah, de abóbora. É, porque sua mãe punha também. Colocava pra cozinhar dentro do feijão de corda. E a linguiça vai pro congelador, então? Não, a linguiça a gente vai fazer. A parte? A parte. Uhum, pra não comer só o feijão. Pra não comer só o feijão. A gente tá podendo, né? É.
Ai, meu Deus do céu. Aí eu coloquei ele de molho, pai, porque eu vou cozinhar ele na panela de barro. Ah, legal. É, vai ficar lindo. É, eu vou cozinhar ele na panela de barro. Porque esse feijão, ele é o feijão... Como é que vou falar o nome dele? Feijão de corda. De corda ou fradinho. Ou fradinho. É, mas tem o... Esse daqui é o rosa. Aí tem o branco, que é de fazer acarajé. Uhum. Mas a minha mãe sempre cozinhava desse vermelho. Mas é engraçado, quando ele estava seco, ele era mais escuro. É mais escuro, é. É. Olha, e agora ele fica, ó. Ele inchou, ele ficou dessa cor. É, dessa cor. Essa cor aqui, ó, é quase a cor quando ele tá verde. É. É, aí, ó. Tá e mesmo. Aqui, ó, tá vendo? Ah, vou mostrar. Ó. É quase a cor quando ele tá verde mesmo. É, eu vou pegar os ingredientes ali. Beleza. Eu trouxe umas coisas na sacola também, Alexandrina. Ah, tá. Tá. Depois a gente olha lá. Isso. Ah, ô Valdomiro, você não quer pegar a linguiça e o tempero baiano? Tá numa das sacolas, na sacola mais gorda, tá? Eu acho que era isso que eu tinha que trazer hoje. Minha lição de casa era essa. Tá aqui, linguiça. Ai, linguiça. Ah, linguiça. Essa linguiça aí. Essa cor não tá muito forte da linguiça, Alexandre? Hã? Essa cor não tá muito... É que eles colocam corante, né? É, eu tô achando que eles colocam corante, eles viu? Colocam. É, mas ela é boa, se for do lugar onde comprei já uma vez. É, eu comprei na feira. É, tá com cara de corante, né? Coloca. É, mas fica vermelhinha, é gostoso pra caramba. É. É bem temperadinho. É. Mas é caseira. Mas tem uma que é menos, não é assim. Tá? É, eu não gosto de comprar assim, mas não tinha outra. É, mas não tem problema, não. É. Não tem problema. É, não tem. A gente lava e tira o corante, será? A gente vai no deserto, uma gota d'água. Mas eu tô vendo, não tá assim, né? Você tá no deserto, meu amigo. Menos, né, Valdo? Desculpa, viu, gente? É. Bem menos. Isso, conserta, Valdomiro, conserta. Cantando. E essa panela aí, Alexandrina? Essa panela aqui foi a que a dona Helena deu. Ah, essa aqui é a que minha mãe te deu. É. Que vai demorar um pouquinho mais pra cozinhar, mas vai ficar muito mais bonito. Vai ficar, né? Muito mais bonito e mais gostoso, né? Na panela de barro. Tá escuro, deixa eu vender a luz. Acendo a luz. Vamos acender a luz. Nossa, agora sim. Chega na baiana. Tá dando pra ver tudo. Tá vendo? Vou mostrar a beleza. Olha aqui, ó, a beleza da panela, a beleza da Alexandrina. Mostra a sua beleza. Olha também, Valdomiro. Hoje eu estou mesmo linda. Eu estou linda, gente. Essa é a Alexandrina. Essa é a Alexandrina. Voltou a ser o que era. Eu estou linda, gente. Ah, você já botou a água pra não... É. Certo. Aí, eu falei que meu Valdomiro é beleza, como é que Alexandrina, ficou linda essa parede verde, viu? Não ficou? Eu achei maravilhosa ela. Aqui é a casa colorida. Pois é, não, eu achei muito legal essa coisa de botar um pouco de cor em cada parede. A casa colorida aqui. Ai. Olha, o que você vai fazer? Você vai refogar a cebola aí dentro dessa panela? Não, eu vou pôr o feijão pra cozinhar. Ah, primeiro você vai botar primeiro o feijão pra cozinhar. O feijão pra cozinhar, é. Dentro da panela mesmo? Dentro da panela mesmo. A sua mãe cozinhava panela de barro? Na panela de barro. Ela fazia, né, panela, você falou? Ela fazia panela e ela cozinhava feijão na panela de barro. Ela nem tinha panela de alumínio. Não, né? Ela frigideira de barro, tudo. Até a frigideira de barro? Até a frigideira de barro. Olha que interessante, né? Ela não cozinhava em panela. Você lembra os talheres que ela usava? Às vezes nem tinha talher. Mas tinha pouquinho assim, e ela usava muita colher de pau. Colher de pau. É, colher de pau. Que de certo ela fazia. Ela fazia colher de pau também. Não era envernizado, bem coisado. Era assim, um pouco mal feita, que ela mesmo fazia. Uhum. É, não era... não era bem... Dona Luísa. Dona Luísa. Então, aí o feijão era assim que ela fazia, bem simples. E você lembra dela plantando isso aí? Você eu lembro, lembro. Que ela não tinha muita condição de comprar tempero. Mas aí, vocês plantavam isso aí qualquer época do ano, Alexandre? Você lembra? Não. Era assim, acho que em junho. Não era assim qualquer época do ano, não. Em junho tá chovendo, né? Em junho tá chovendo. É que se plantar fora da época, e também eles plantavam assim mais quando no claro, no escuro, porque eles esqueciam de plantar no claro, na lua clara, aí ele sai bichado. Ah, tá. Plantava na lua escura. Na lua escura, é. Interessante. E aí quando plantava o feijão de corda, ele já plantava o milho na mesma cova. Na mesma cova, porque daí ele ia trepar no milho. É, entendeu? Olha, tá parecendo feijão mesmo. Verde, né? Parecendo que tá verde. Isso que eu coloquei.
Olha. Uma tampinha agora ajuda, hein? É, uma tampinha agora ajuda. O que você quer, né? Um pau. Um pau decente. Um pau que põe aqui pra ele ir queimando, pra cozinhar. Porque a panela tem um pouco a bunda fria. Bunda fria? A panela grossa demora mais mesmo. Olha aqui, o Madagascar aqui. Madagascar? Meu pai falou assim. Ei, rapaz. No fogo tá meio devagar assim, você manda um pé de Madagascar aí, fica fogareiro o dia todo. Ele falava isso? Falava, manda cascar. Da onde será que ele tirou isso, né? Sei lá. Ô, Ale, a tampa. Tá indo. Ah, tá lavando? É. Ah, ela lava tudo, eu esqueço. Madagascar, que eu sei, é uma ilha, né? É, uma ilha na África, na costa da África. Na costa da África, de oceano, dentro do Oceano Índico, né? Nossa, tá, você não faltou nas aulas de geografia, né, Rodomiro? Tá dentro do Oceano Índico. Nossa senhora. A ilha dentro do Oceano Índico. O quê, menino? O Rodomiro sabe geografia, gente. Gente? É. Você tá com alguém muito instruído do seu lado, você não tá nem sabendo, né, menino? Ele já tem cara de índio. Não pode mostrar que sabe muito, não, senão ela engana a gente. Ah, tá. Você tem que dar uma de João sem braço, né? É igual a tatu, a gordura debaixo da casca. É, tá certo. Tatu? Não, o tatu não tem gordura debaixo da casca? Tá tudo certo. E tem. Agora a gente, eu posso... Vou cortar o tempero? Cortando o tempero. Vamos pôr a... Vou explicar que eu tive que ir lá comprar cebola, porque a Alexandrina... Esqueceu da cebola, gente. Pode, olha. É, o negócio tá complicado. Não, menino. É que eu ia passar lá ontem, mas... É que a gente mora na roça... E aí na roça não tem tudo ainda. Tem um pouco perto. E aí quando a gente passou. O barulho ali? É, quer que eu feche a porta? Não, acho que ele vai parar. É que ele tá construindo ali. Daí, ó, o. E essa abóbora é aquela japonesa? É aquela japonesa. É. Mas sua mãe não usava não, essa aí. Essa não, daqui, né? Não. Ela usava. Ela usava que nascia na roça. Tinha nome da abóbora lá? Era. Não, é abóbora. Eu, era abóbora, mas eu não lembro o nome. Não pode aparecer o lugar. Não, não pode aparecer, né? Não pode aparecer. Então. Ah, eu não sei o nome da abóbora, né? Girimum, não tem uma abóbora que é girimum? Ah, então, o povo chama girimum. Girimum, é. Ela chamava de girimum. É, girimum. Essa da japonesa eu vim conhecer aqui em São Paulo. Sim, não, eu também não conhecia. Sabia não sabia que tinha. Então a abóbora você joga no meio. A abóbora que a gente joga no meio, ó. Essa abóbora é gostosa porque ela é meio docinha. Aham. Uh-huh. Ó, ela jogava assim no meio. Que às vezes não tinha carne. Aham. Uh-huh. Daí ela comia assim só com comia abóbora. Comia com abóbora. É. E o molhinho de pimenta. Ai, o molhinho de pimenta. Ela fazia molhinho de pimenta? Ela fazia. Ela fazia porque ela comia assim com abóbora e o molhinho de pimenta. Vamos lá pegar o resto do tempero? Vamos lá. Agora eu vou lavar aqui. O coentro eu vou pegar aqui. Sim, senhora. Você vai mostrar a horta ou vai pegar tempero? Não, eu vou mostrar a horta lá. Só mostrar, porque eu não, lá não tem coisa ainda que dá pra pegar, não. Quer dizer, dá, mas... Dá, mas... É prejuízo, né? É, tipo... Porque tá muito novo ainda. Tá muito novo. E aqui tem velho, mais velho. Vamos lá. Vamos lá? Vamos. Ah, o coentro a gente deixa pra pegar na volta. É, na então. Hora que a gente... Mas você não vai descer aí de costa? Não, eu tô descendo de frente. Eu desço aqui assim, porque eu tenho medo que eu caí. E velho, quando cai, já sabe o que acontece, né? Eu sei. Apesar que você tem amortecedor, mas é bom não arriscar, não, né? Não, mas aí vai machucar os amortecedores, vai ser pior. Os amortecedores, filho, não dá pra machucar. Vamos mostrar o que está acontecendo. Vamos lá. Primeiro quem? Ai, Valdomiro tá varrendo na roça. Valdomiro, mostra aí que você tá trabalhando, filho. Um pouquinho de ação, não fica parado. Oi, oi. Isso. Cara, finge que você tá trabalhando, vai. Cara, agora sim. Opa, ó. O cara consegue ser rápido também, Alexandre, né? Ah, rapaz! Ih, rapaz! Eu vou ver se eu arrumo um serviço nele na prefeitura. Você não viu eu no prato de comida, então, como é que sou? Aí você não viu. Torresmo. Ó, Alexandrina, já tem gente fazendo torcida, sabe? Já? Já.
Torcida para que você fique com dó. Eu não, não. Fique vou... no Natal. Ah, não vou ficar com dó, não, também. Não, né? Porque eu já expliquei para ele, eu tô criando ele que é para eu comer, não você é para deixar para enfeito. Ele? É, imagina se eu vou criar ele para enfeito, eu vou ficar com ele desse tamanho aqui. Não. É. Não, não é, né, Torreiro? Ele sabe que a vida não é para vida toda. A vida não é para vida toda. Tá bom, Alessandrina, tá bom. Olha lá, a galinha acabou de pôr o ovo. Opa, vai cantar, vai cantar. Não, ela não canta. Ela, essa ela... não canta? Não. Olha, ela, essa daí acabou de pôr o ovo. Eu vi até o Você ovo viu caindo. Saindo? Oh, perdi. Perdi o ovo saindo. Ah. Mas por que essa aí não canta? Ah? Engraçado. Não. Essa... E essa daí que põe o ovo azul. Eu achei que todas as galinhas cantavam. Você viu que eu vi o ovo azul? Vi. Caindo dela? Não, eu não vi que você viu. Você que eu me contou. Eu vi o ovo azul. Estou vendo ali o ovo azul. Ela se espanta. É? É. Então não vou chegar muito perto, que a pele ela não, ela se espanta assim. Olha lá o ovo dela. Eita, você colocou ovo azul. Olha lá. Quentinho o ovo, cara. Você já comeu ovo cru assim? Você pega, Alexandre? Eu já. Já. Eu faço ele com farinha e como. Não, mas do jeito que sai da galinha assim? Não, eu... Assim cru, eu bato a clara dele, daí depois bato a gema com, e ponho açúcar e como. Ah, é? É, e é uma delícia. Eu dava para as meninas pequenas. É, porque na época das meninas lá da roça, tinha muito ovo, mas não tinha bolacha para dar. Sei, então aí eu, você fazia esse aí truque. Aí eu fazia esse truque para elas comer com farinha. E elas adoravam. Mas e hoje é uma delícia. Você tem coragem de comer isso hoje? Eu tenho. Tenho. É uma delícia. Aí, e com aí. Esse ovo aqui, é. Nossa, mãe do céu. Ah. Oh, que beleza, tá crescendo. Olha, mesmo a horta. Grande. Olha só. Tem dia que eu fico, agora tem dia que eu fico aqui, ó, namorando essa horta. Tá muito, sabe? Linda. Olha aqui a cebola que o Murilo plantou, ó. Murilo plantou? Plantou. Eu ensinei ele a plantar, ó, ele plantou essa cebola aqui, foi ele. Mas ele plantou daquele pedacinho da raiz da cebola, é isso? Eu cortei a cebola, a raizinha. Aham. E plantei, e dei pra ele plantar. Foi. E agora aqui tem salsinha também que eu coloquei, ó. Deixa eu entrar aí então. Salsinha? E tá nascendo já a salsinha. Olha! Ah, que beleza! Pequenininho, né? Olha a cebola que o Murilo plantou. Que legal, ele vai chegar aqui, ele vai ver a Nossa. Cebola brotada, né? É. Muito legal. Olha! Os coentos tão bonitos também. E ele plantava assim, ó, com a mãozinha assim. Eu achei o máximo dele plantando. E as formigas deram uma trégua, não? Então, é, depois que mataram meu pé de... No... Ora pro Nobis. Não, o hortelã também elas comeram. Acredito, a formiga comeu hortelã, o hortelã, Sandrina. O hortelã. É mesmo, tem até a marquinha. Uh-huh. Ai, que me deu vontade. Eu saí catando elas aqui. Hortelã graúdo. É hortelã graúdo. Aqui é maxixe. Ah, aqui é maxixe. É, maxixe que eu plantei. É, só que ele tá pequenininho. Ali é quiabo. Ali é quiabo. É. Quiabo. Aqui é coentro. Coentro. Ali tá nascendo, acho que um pé de... Não, não é. É mato. É mato. É mato. As mostardas, né? Aqui é mostarda. Essa mostarda aí dá pra você ir pegando já, né, Alexandrina? Já? Eu acho que dá. É que eu quero... É que eu quero que ela cresça mais, pra eu fazer trouxinha de, com carne moída. É que eu acho que se ficar muito perto, um pé do outro, não vai crescer, né? Não vai crescer muito. Acho que já dá pra ir tirando. Já dá pra ir raleando, acho. É. Olha aqui tomate. Você nem sabe qual é, né? Não sei qual sozinho. Que é. É, nasceu sozinho. E aqui parece um pepino, aqui é maxixe. Né? Ah, é maxixe também. É maxixe. E aqui é quiabo. Quiabo aqui do outro lado. É. Nossa, olha o coentro. Ah, o coentro vem vindo. O coentro vem vindo, lindo. Esse coentro você comprou na Bahia, semente, não? Esse coentro foi a Lani que trouxe. Ah, é aquele que ela trouxe da outra vez. Agora aqui é uma... Ah, isso aí é aquele joazinho, né? Joazinho. Tem espinho, não tem? É. Eu achei que isso era ortiga. É, eu acho que é joá. É. Dá das galinhas. Então agora o Valdomiro pegou em bala ali, ó. Só porque nós estamos filmando, né, Valdomiro? Não é que eu gosto de aparecer na câmera. Ah, eu não sei. O chuchu tá indo. O chuchu vem vindo. É. E a trançagem também. Olha lá a trançagem. Olha lá.
Tá vendo? Isso aqui tudo é trançagem. Então, às vezes as pessoas começam a tirar esses matos do meio da horta, mas tem muito remédio, tem, né? Tem muito remédio, é. Ó, é. Isso aí é de comer também, Alexandrina. Isso aqui? É um agriãozinho, é. Sério? Bota na boca pra você ver. Ai, é mesmo. Ele tem gosto de agrião. Eu não sei como é que a turma chama, mas eu acho que agrião selvagem. E qualquer... é mesmo. Não tem gosto de agrião? Tem. Tem o mesmo gosto. É. Prendeu mais uma, hein? Uhum. Olha o hortelã. E ali mamão. Hortelã graúdo. É. Cebola. Esse mamão, se tivesse na Bahia, acho que já tava produzindo, já, viu, Alexandrina? Mas aqui porque não. Porque aqui... aqui não vai não, mamão, viu? Agora, isso aqui, olha que lindo, olha. Eu tô abaixando. Eu acho que isso aí é brócolis, Alexandrina. Não, isso aqui não é couve. Couve. Não é a couve? Eu... isso aqui é couve, não? É um tipo de couve, mas uhum. É o que dá brócolis. Será que eu tô achando... é? Não, espera. Você vai ver. Na hora que crescer, você vai ver. Eu tava achando que era couve-flor. É. Não tem uma couve que dá aquela tem cabeça? Também. Mas a couve-flor, eu acho que a folha dela uhum. É um pouco mais comprida. Então, é mas por... pode ser também, pode é, ser. É, porque ela tá miudando ali. É, pode tá vindo... ser. Pode ser que seja couve-flor, então, sim. Então, mas tá pode tão ser. Lindo. Pode ser, acho que você tem razão. Que eu fico aqui namorando isso aqui. É. Eu digo, gente do céu, olha. Olha os coentos. Eita, vai ter muito coentro. Ah, aqui tá nascendo um monte de tomate também, ó. É que eu joguei. Sementes? Eu achei tomatão. Que eu joguei uma semente aí. Você tem que espalhar eles ali, né? É. Não, mas daí agora, no dia que estiver chovendo, eu venho aqui e faço a muda. Muda de lugar, uhum, né? Muda de lugar. Não, mas tá linda a horta, Alexandrina. Tá. Olha o pé de pimenta. Ah, pimenta. Pimenta tem, biquinho. Pimenta tem que mostrar. Vocês têm comido? Eu tenho. É, porque tô vendo pouca pimenta aí. Eu plantei também. Tirei umas e plantei. É, porque esse pé você tirou de outro lugar, né? É, eu tirei de lá de outro lugar. Ele sofreu um pouquinho, né? Uhum. Mas aqui, ó, aqui já tá crescendo pra eu fazer as mudas. Ah, é mais pimenta? Mais pimenta, é. Ah, você tirou daqui mesmo? Foi. Legal. Foi. Tá vendo? E aqui eu faço as mudas. Vou até pôr aqui pra eles tomar um solzinho. É, não é as bom deixar só na sombra, né? Não, eles têm que tomar um solzinho. Mas eu já joguei água aqui hoje. Mas só que tá parecendo que Deus vai mandar também, viu? Eu não sei não, viu? Hã? Tá cinza, mas acho que não vai chover, não. Será que não? Eu acho que agora não. Agora essa daqui, ó, tá vendo? Essa daqui é pimenta também. Ah, é outra pimenta. É outra essa. Pimenta. Só que essa pimenta de vaso, mas ela tá atrasada porque ela já é velha e eu trouxe de outro lugar. Você acha que ela não tá com preguiça de crescer? Ela tá com preguiça, tá? Tá com preguiça. Olha os quiabos. E aqui é malva. Malva. É. Deixa eu mostrar a malva. Olha, o torresmo derramou a comida dele. Malva. É, malva. Esse barulho é o torresmo que tá fazendo? É o torresmo que derramou a comida dele. Ele que derramou ali, Rodrigo? Foi. Vai custar caro pra eles aí. Não. Eu acho que ele tá revoltado, viu? Eu acho que ele tá revoltado com o destino dele. Não, não. Não sei, não. Ai, meu Deus do céu. Toda vez que fala Natal pra ele, ele fala o quê? Vou plantar o que eu puder daqui até Natal. É, eu acho que... é, esse vai... você vai fazer só um vídeo hoje ou vai fazer mais alguma coisa? Eu? É. Ué, não vou fazer só esse. Por que? Você tá pensando, querendo fazer outro vídeo? Não, eu ia fazer sabão de erva doce, se você quiser te filmar. Hoje? Ah, é, você que sabe. Você já fez alguma vez? Não, é o primeiro que eu vou fazer de erva doce. Ah, a gente pode fazer, é rápido, não é? É rápido, rapidinho. Só que não vai dar pra ver ele pronto, né? Não, não, então deixa, daí eu... Faz você mesmo, né? É, porque você vai... É, porque eu vou viajar, viajar. É verdade. Aí, Chico, isso aí é chuva. É chuva? Eu acho que é chuva. Tá pra chuva? Eu acho que tá pra chuva. Bom, você quer que chova mesmo? Ah, eu quero. Então vamos bater os tambores que você tem ali dentro. Não é não? Bater o tambor pra chover? É, chama ele, né? Ô, chuva. Ai, ai. Deixa eu subir o morro. Quantas escadinha. Quantas vezes já subiu esse morro hoje, Alexandre? Hoje eu já subi um bocado, porque eu desci pra molhar a horta. Muito bem. Entendeu? E agora eu desço e subo e muito desço. Muito bem. É por isso que você tá emagrecendo. Eu então. Acho que sim. Então, vamos lá pegar. É não. Aqui, né? O coentro, não? É, mas deixa eu comprar aqui primeiro. Ah, o deixa fogo. Na hora que estiver perto. Tá com fumaça, né? É. Ah, você não vai pegar o coentro ainda? Daqui a pouco. Ah, você quer pegar bem fresquinho. Bem fresquinho. Na hora que vai usar. Uhum. Né? O feijão da minha. Olha.
Como eu pus ele de molho... Ele tá bem macio, né? Ele tá bem macio. Eu acho que já cozinhou, Alexandrina. Tá cozinhando já, ó. Não tá, tá bom ainda? Não, não tá bom ainda. Falta um pouquinho. Falta um pouquinho ainda. É o tempo que a abóbora vai cozinhar aqui. Olha, né? Olha pra câmera, Alexandrina. Oi! Ó, e ela comia assim, ó, cheio de... com caldo assim, que ela gostava de beber esse caldo. É? A minha mãe não vai jogar fora esse caldo, né? Não, esse caldo eu vou querer não, beber, Alexandrina. Porque a minha mãe bebia esse caldo, você acredita? Eu acredito, então. Nossa, menina. Eu quero beber também. E o feijão, tá parecendo o feijão que ela cozinhava na panela de barro. Eu quero beber como esse caldo. Forte. Ela bebia esse caldo de feijão. Então, Alexandrina, agora só falta refogar os temperos, né? Só falta refogar os temperos. Que e fritar a linguiça. E fritar a linguiça. Esse vídeo vai ser rápido. E o arroz? É o arroz. Já tá pronto? Não, vou ter que fazer. Enquanto cozinha aí, agora vamos... Ah, o arroz já tá aqui, já lavado, o arroz, né? Já tá lavado. Deixa eu pôr ele pra aqui. Que eu vou picar a cebola. O povo tá falando que precisa acender a luz quando for filmar, viu? É, né? Olha, a cebola não quer voar aqui. Só que naquele tempo da minha mãe não era essa cebola não, viu? Como que era? Que cebola era? Era uma cebolinha que comprava no meio da feira. Pequenininha? Aquela cebola pequenininha. É. Era cebola branca de cabeça, mas pequena. É, pequenininha, aquelas... Parecia cebola do mal, cebola brava. Ah, é? É, uma cebola pequenininha assim. Lá em Nova Souza sempre vende. Quando a gente foi, agora tinha? Não, eu não vi. Mas porque a gente não procurou, mas deve ter. Sei. Porque lá tinha, tem muito. E também, às vezes a gente não achou, porque a feira era dia de segunda-feira. Ah, e não teve, e a, né? A gente foi na terça, não foi? É, mas eles mudaram o dia da feira. Eles mudaram no dia da feira, foi. Daí eles mudaram. Mas não tinha dessa cebola grande? Ah, essa cebola que é. Essa ela aí? Não vendia aqui, não. Era, não vendia lá, né? Não vendia lá, não. Essa, dessa daqui, antigamente, não tinha. Era pequenininha, assim. Que interessante, né? Mas a sua mãe não plantava cebola? Ou plantava. Você não lembra? Plantava? Plantava. Mas quando a dela acabava, daí... Tinha que comprar, né? Tinha que comprar. Mas ela... E às vezes vinha na trança também. Ah, vinha na trança. Na trança. Na cebola bem assim, pesadinha. Acho que eu vou fritar. Você quer que feche a porta por causa do lado da máquina? É, não sei se adianta, vamos tentar, né, fechar, né? Adianta, né? Um pouquinho acho que adianta, né? Eu acho. Eu vou fritar a cebola. É, adiantou aqui, um pouquinho, né? Sim. Adiantou? Um pouquinho adiantou. Vamos lá. Adiantou ficar mais escuro também. É. Não, se não você, dá pra resolver se tudo. Se você quiser abrir, daí você abre. Não, não. Bom, agora é fritar a cebola, né? É, fritar a cebola. Ó, tem que ser no óleo. Porque acabou sua banha? Eu não tenho banha. O japonês falou assim que vai trazer pra você. Ah, é? É. Oh, se você quiser, eu posso trazer também, filha. Ah, eu quero. É. Eu quero porque... Só que agora é só em outubro, não, só que em eu venho. Outubro. É. Oxe, eu perdi o óleo, pô. Ah, não vai falar que não tem óleo também, Alexandre. Não, tem. Já não tinha cebola. Tiveram que sair pra comprar. Não, cadê o óleo dessa? Não, é que eu mudo as coisas todo dia, sabe? Pra quê? Pra exercitar a mente? Não, pra... é que eu achei que a cozinha ficou muito bonita. Aí eu fiquei assim, mas que óleo, né? Tá vendo? Eu mudo as coisas todo dia. E daí eu disse assim, não, não vou deixar essa bagunça aqui em cima. Aí eu começo a arrumar, muda... Que nem fiz as meninas, é falta do que fazer. É, falta você aumentar o aumentar. É, olha. Aqui. Eu tô querendo aumentar mesmo. Porque eu quero que, comprar vale rabanete. Eu quero plantar essas coisas, isso aí, né? Também. Eu acabei de ver que ali dá tudo. Aí eu vou lá no moço também comprar mais. Muda. Não, eu quero ir comprar o esterco lá. Ah, esterco. É. Mas aquele sassá, ele falou que dá pra vocês. É só vocês chegarem lá e pedir. Ah, é? É, você não lembra? É, mas é que eu nunca mais eu vi. Não, mas vai lá, ué. Ah, eu vou. Chega lá e pega. Ah, eu vou. Porque quando a gente vai daqui, é caminho. É caminho, né? É caminho. Fita a cebola. Sua mãe que sempre fritava na banha, né? Fritava na banha. Porque ela tinha banha. Ela banha de matava. Porco, é. Ou então no tostinho com tostinho.
Pois é, nós esquecemos o toicinho, né? Que ela colocava assim o toicinho. No fumeiro? No fumeiro. É, a gente podia ter pensado nisso, né? Ela tinha, sempre ela tinha. Isso devia dar um gostinho bom na comida. Não tinha carne, mas tinha isso, né? Mas tinha o toicinho. E às vezes tinha o couro de porco. Junto, né? Que ela cozinhava também. Pronto. Agora hoje eu vou ser obrigada, hoje eu vou comer farinha. Mas você sabe o que eu trouxe? Vai comer? Em homenagem à Dona Luísa? É, porque ela comia com farinha, eu vou comer o peixe. E esse feijão chama farinha. Chama. Não, eu como, daí eu tomo remédio. Eu faço chá de erva doce. Ah, bom, eu pensei que era remédio de farmácia. Não, eu faço chá de erva doce. Ô, Alê, eu tô fazendo direto. Eu trouxe torresmo aí de ontem da casa do Arnaldo, que sobrou. Você não quer botar um pedaço aí? Ah, então a gente combina, né? Combina. A gente põe aqui dentro. Se o Valdomiro não comeu tudo, porque eu vi ele catando ali, né? Hoje? É, eu vi. De manhã ele já catou. Hoje vê se... Tem ainda? Não, ainda tem. Eu vi ele catando um, pelo menos. Valdomiro é meu professor. Aí, obrigado, Arnaldo. Ah, o torresmo, graças a Deus. Olha, a gente esquece. Não, mas a gente vai agradecer nos não abraços é depois. Isso aí é a marmita que fizeram pra mim ontem. Gente, mas tá tão difícil de abrir assim, né? Não é, não é isso. Aí você pica, vai picar o torresmo colar aí dentro? Aí eu pico o torresmo aqui dentro. Tem que apitar pra ficar bem moreninho. Bem queimadinho. Deixa eu refimar. E eu vou querer tomar esse caldo desse feijão. Nossa, esse caldo desse feijão a minha mãe tomava. Eu tô precisando tomar esse caldo. Ela colocava assim e fazia aquele molhinho com coentro. Amassava o capitãozinho do feijão e molhava dentro daquele molhinho com coentro. Ah, ela fazia um molhinho? Ela fazia um molhinho com coentro. Com pimenta e coentro. Pimenta e coentro. E ela comia assim, porque às vezes não tinha carne, daí ela comia. Deixa paradinha aqui, que daí ela queima. É, tem que dar uma queimadinha gostosa, né? Tem que dar uma queimadinha. E aí, Alexandre, como é que tá a história do povo ligar pra você? Nossa, um monte de gente ligando. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Você tá conseguindo dar conta? Ai, eu consigo. É, mas você não deixa umas ligações sem atender? Eu deixo umas que às vezes eu tô ocupada e não dá tempo. Quando eu chego lá, já passou. Já passou. Ah, mas então você atende todas. Atendo quase todas. Quando dá, você atende. Aham, quando dá, eu atendo. Aí, às vezes, e também, às vezes, que eu digo assim, às vezes é alguma pessoa, daí eu levo, vou lá pra baixo e levo o telefone. Vai andando e fazendo o que você tem que fazer, né? Ai, ai, é muita coisa. É, mas tá bom, né? O que é esse cheiro que tá? Engraçado. É daí? Não. Ah, deve ser da lenha lá. Não, deve ser o Valdomiro que colocou fogo. Ai, Valdomiro, sem vergonha. Colocou fogo em coisa que não devia. Deixa eu ver. Não, acho que não é não. É, com certeza. É ele? Tá um cheiro de mato queimado, não tá? Tá, tá. Nem sei onde é que ele tá, no que meio que ele tá. Deixa eu pôr mais um pau. Eu gosto de cozinhar com bastante, né? Bastante fogo, né? Eu? E eu... Ah, você não vai conseguir quebrar isso não, Alexandrina. Ah, que horror. Muito grosso. Não, ele já tá lascado aqui. Duvido você quebrar. Eita, mulher forte. Eu falei, rachado, eu falei lascado. Tá lascado. Tá lascado. Essa lenha é boa, hein? Essa lenha é, menino. É pena que o rapaz não sei quando é que ele foi, que eu queria comprar mais. Você queria comprar mais. É, mas chega, agora tá bom, né? Agora tá. Não, é que eu vou deixar isso aqui, se precisar. Agora tá. Agora eu vou... Olha a cebola. É bom que vai dar uma queimadinha legal. Aí, agora sim. Opa! Vai ficar assim. Queimadinho. Ó. Isso dá um saborzinho especial, né? Uhum. A minha mãe queimava a cebola. Ah, sua mãe também queimava? Ela queimava, ela deixava queimar a cebola. Fica muito mais gostoso. Ela comia esse feijão assim com abóbora. Comia, porque quando nascia o feijão, já nascia o maxixe. Né?
E ela cozinhava junto? Daí ela cozinhava junto, maxixe. Ah, pensei que você ia botar o torresmo ali dentro. Eu vou pôr. Deixa eu dar uma desligadinha aqui, porque senão vai queimar. Tempero baiano? Tempero baiano. Ela cozinhava maxixinho novinho. Uma xixi nova é muito bom, né? Nossa! Tô filmando, Alexandre. Só que a gente tá filmando, Chico. Só que a gente não acha mais, né? Assim. É, novinho só não. Se a gente plantar, né? É. Na Bahia a gente acha. Achava. Quando o torresmo tá vivo. Tá vivo, não. Sim. Só no Natal que ele vai dançar. Você vai picar ele ou vai botar não, inteiro? Acho que é assim, né? É, bota um pedacinho então. Pra dar, nossa, pra vai ficar uma delícia. Agora sim, Alexandre. Agora sim. Agora esse pedacinho de torresmo. Ontem eu não jantei. Não, tanto que eu comi. Tem comido, né? Comi muito. E eu vim... Aí hoje eu já comi. Hoje eu já comi arroz com frango. De manhã? De manhã. Porque eu amanheci com muita fome. Nem o Valdomiro não jantou. Ó, nem o Valdomiro não jantou. Passaram bem, hein? Nossa, ontem a gente comeu demais. Demais mesmo. Aí sal com alho? Sal com alho e coentro. Tem coentro. Ah, tem coentro nesse. Um pouquinho mais perto. Uns coentrinhos verdes. É. Olha. Nossa, olha agora sim, viu, Alexandre? Tô gostando de ver essa comida. Agora... Agora vamos pôr lá dentro. Isso, joga lá dentro. É, joga lá dentro que é pra ele cozinhar o torresmo que tá aqui. Aí por último a gente põe o coentro na hora que for tá comer. Tá bom, o coentro fresco. Aham. Né? Só que depois você vai dar uma lavadinha nisso aí, né, Alexandrina? Pra pegar esse tempero da panela, né? É. Olha. Os temperos. Nossa, ó. Oh, olha. Isso aqui tá bom demais, cara. Isso aqui vai ficar muito bom. Será que vai sobrar algum caldinho, hein? Peraí. Vai, não, a gente vai deixar o caldinho aqui. Aqui assim, ó. Ah, não vi. Você botou quanto de sal? Uma colher dessa? Uma colher. Vai ser pouco, né? Eu acho que vai ser. Depois eu experimento. Aqui, ó. Bem assim a panelinha da minha mãe. Só que não era assim esparradinha, bem feitinha assim, não, viu? A dela era mais grosseira, né? Era mais grosseira. É, que eu fazia essa daqui não, daqui é... Ah, mas dando pra cozinhar não ela... Não é verdade, né? Mas ela cozinhava. Mas tinha assim, essa aqui eu não chamava de tampa não, eu chamava de texto. Ah, é? É texto isso aqui. Ah, é? O que a gente chama de tampa, ela chamava de texto. Barro é texto. Eu já escutei alguém falar esse nome. Não é tampa, isso aqui é texto. Texto, olha texto. Só. É. Os nomes da Bahia. Os nomes da Bahia. É, vamos lá fazer o arroz? Vamos lá fazer o arroz, porque o Valdomiro não quis fazer o arroz. Não, o Valdomiro sumiu. O Valdomiro sumiu, não sei pra onde é que ele foi. Ele fez a gente não, acreditar. Olha lá o que ele tá fazendo. Cadê? Fazendo queimar. Ele... Ah, ele? É ele que tá limpando a beira da cerca, queimando. Então lá, é esse lá. Cheiro mesmo. É ele, olha lá. Limpando a... É que ele limpa a valeta. Valdomiro, o vizinho chamou os bombeiros, cara. O vizinho chamou os bombeiros, é. Ele viu fumaça aí, ó. Assustaram, é. Venha falar pra ele o que você tá fazendo aí. Sem vergonha. Pra que queimar? Faz composto. Ele quer queimar, né? Não, ele queima. Ele é pancada. Ele limpa todo o bueiro ali, porque também é bom. Ah, não, limpar o bueiro é bom, né? É bom por causa da chuva, né? Com certeza. Se não entope e vai ser pior. Arroz. Agora vamos fazer o arroz. O arroz vai ser da Alexandrina, vai né? Vai ser. Olha, eu juro que eu tinha esquecido o fogo aqui. Aqui, ó. Ah, Alexandrina, nós estamos esquecendo de alguém também aqui, ó. Ah, é? Não, mas daí a gente vai fritar lá. Vamos fritar lá? É. A gente vai fritar ela. Você sabe que eu comprei essa linguiça? Eu nem percebi que tava com corante. Mas quando chegou aqui que eu falei, gente, mas essa linguiça tá muito colorida. Não, mas é corante. E não era barata, não. Então. 20 não sei quantos o quilo. É. Arroz. Arroz. Quem não sabe fazer arroz? Aprenda a fazer arroz. O que você botou? Óleo aí? Sal e óleo. Sal e óleo. E óleo. Aí eu deixo queimar um pouquinho. Ah, você dá uma queimadinha. É. Não muito, porque senão não, é uma amarga, não né? É. Aí, ó. Tá queimadinho. Tá queimando. Senão é amarga. Os meninos adoram fumaça.
É, bem que você falou que era ele que tava botando fogo. É, quando eu vejo ele quieto, é alguma coisa. É igual criança, né? É. Quando não, eu vejo ele quieto, aqui, é quando bom. Quando eu vejo ele quieto, olha como tá amarelinho, ó. Tá, fica bonito, né, amarelinho? Agora eu vou pôr o arroz. Isso aí dá uma diferença no sabor, aham, né? Aham, é. Aqui. Fica do seu local. Deixa eu mexer aqui. Eu sei que você gosta desse canto. Eu adoro esse canto. Por isso que eu deixo ele aqui espaçoso, porque aqui dá pra ficar aqui. Claro. Eu vou, não vai ficar igual o arroz de Valdomiro, mas vai ficar quase. Igual que eu vou deixar ele torrar aqui um pouquinho. Porque a diferença que tem no Valdomiro é que ele deixa, deixa 4 minutos, 5 minutos aí refogando. Não, ele deixa secar mesmo. Mas e o que, que você tem pra fazer agora, por exemplo? Nada. Agora né? Nada, eu vou. Fica aí. É, só vou ficar aqui mexendo no arroz mesmo. Fica aí, porque daí no fim eu vou falar assim: a Alexandrina fez um arroz tão arroz bom quanto o do Valdomiro. Ai, ai. Olha. Olha, tá ficando solto, ó. É, ah, então, é isso que ele fala. Esse que ele... ele tem que sair da colher, tem né? Tem que sair da colher, ó. Tem que soltar da colher. É. Soltou da não colher. Não é difícil fazer, não. Não, difícil não é. Quando eu tô sozinha aqui, eu não faço. Eu já ponho, já faço. É que eu não tenho paciência de ficar aqui. Ô, Alexandre, você já fez um arroz que você faz desse jeito mesmo? Aí você vai até ele ficar marrom. Já, mas não. Arroz marrom assim, mesmo? Não. Ele abre igual uma pipoca assim. Sério? Fica super mas macio. Esse arroz mesmo? Esse arroz mesmo. Esse mesmo faz assim? Faz. Nunca vi não. Nunca fiz não. Fica gostoso. Nossa, nunca fiz. Tem alguns queima, outro fica marrom e outro fica branco. Tá. Fica bonito. Só se deixar queimar, né? Não? Se tem, deixar que, tem que queimar alguns. Vira uma pipoca aqui. É, ele começa a abrir igual a pipoca, isso mesmo. Misericórdia. Um dia a gente podia tentar. É, né? Vamos tentar um dia. Só que eu acho que eu vou dar pro Valdomiro fazer, que eu acho que vai ter um pouco mais de paciência que você. De fazer o arroz, né? É, fica gostoso. Ele fica o teu com saborzinho. Ele fazia arroz assim, ó. Enquanto não. Só que o seu Pedro, ele colocava muito óleo. Ah, é? Ele gostava das coisas com óleo. Muito, muito óleo. E ele também ele cozinhava muito com banho de porco. Uhum. Já vi pela sua cara que ele cozinhava muito. Ficou traumatizada, com né? Com banho de porco. Ele gostava, porque o pai dele fazia aqueles toicinhos na lata, né? Então, no Natal vocês podem fazer é, também. É, no né? Natal a gente vai fazer. Eu quero fazer um frango na lata. E vai ser aqui mesmo que você vai preparar o porco ou não? Vai. Matar gente. Tudo aqui. Negro... Eu acho que não vai dar nem pra filmar, senão o povo vai... O negro vai matar. Aqui, não, né? Não, eu não vou matar. O negro que o negro vai matar. O negro vai matar. É. E vai limpar aqui tudo. E limpa tudo aqui. É. E aí você vai preparar as carnes, aí né? Aí eu preparo as carnes. Você não vai fazer chouriço, linguiça, nada, né? Não. Não, porque como sempre aí, eu só... Pra fazer essas coisas demora muito, muito, dá muito trabalho. Dá mesmo. É porque eu já vou lavar o fato, né? É. Aí, nossa mãe do céu, só em lavar o fato já toma todo o tempo do mundo. De fato. É trabalhoso. Ó, eu tô gostando, Alexandrina. Ah. Vai sair igual do Valdomiro. Vai sair igual do Valdomiro. Aí, ó. Tá saindo da colher? Tá, aí, ó. Beleza. Como é que pode? Só um pouquinho de paciência. Só um pouquinho. Ele faz com água quente já ou frio? Ele faz com água quente. Né? Ixi, mas então nós não fizemos, não, né? Não, mas a água tá lá. Ah, tem no fogão. É, tem no fogão. Daí eu vou ficar. Olha, quer tá. Quer que aqui. Eu vou pegar lá? Pego lá pra você. Você pega? Pega. Nossa, mas tá sequinha, sequinha, amor. Só pra poder paciência mesmo. Uma panela. Olha, menina. Olha lá. Olha o arroz do Valdomiro, gente. Conseguiu, Alexandrina, conseguiu. Aí, gente, vocês não querem comer o arroz do Valdomiro? Ah, vai ficar, essa comida não, hoje vai ficar classe A. No dia, a gente, no dia que a Bisa veio, a gente, ele queria, todo mundo queria o arroz do Valdomiro. Ah. Aí o Valdomiro foi fazer o arroz, mas ficou ali conversando com o rapaz. Queimou. Daqui a pouco a gente só sente o cheiro do arroz queimando. Ai. Ah, mas comi, mas ficou. Mas não deu gosto, não? Não, não deu. Quando porque, tira logo não dá, né? Eu abri a panela assim logo na hora e a gente colocou em cima da pia. Da pia, é. Se colocar uma água fria embaixo, ela já esfria. Já esfria e já sai. Já para o processo. Né? Aí, olha, gente, olha, sequinha, sequinha. Arroz aí, do Valdomiro. Como tá? Conseguiu, Alexandre.
Consegui. Outro dia eu fui num lugar lá em São Bento, né? Sim. Lá no Vital, no, lá na roça. Ele falou assim, nossa, o arroz da minha esposa fica de assoprar, assim. É, daí depois, e ficou mesmo? Ficou. Ele pegou depois... Ah, sério? Soltinho, soltinho, assim. Menino, nossa. Aí, quando mas esse vai ficar também, né? Esse acho que esse vai ficar também. Vamos ver se ele vai virando pipoca aqui. Aí, ó. Tá estourando mesmo. Tá começando já? É. Acho que ainda não, né? Aí, ó, ele se mexendo. Ah, ele dá uma mexida, ele né? Ele se mexe, é. Aí, ó. Aí ele se mexendo. Tem que mostrar pro Murilo isso. É. Ele se mexe. Aí, ó. Acho que se mexe mesmo. Ah, então, do outro dia, se você tiver paciência, daí dá, experimenta dá pra fazer. Fazer esse, parecendo uma pipoca. É. É. Mas ele queima mesmo. Tem uns que tem que queimar. Ah. E não fica ruim, não. Fica gostoso. Nossa. Quando começou a queimar, daí tá bom. Mas queimar mesmo. Tem que ficar preto. Olha o arroz se mexendo aí dentro. Porque daí, na hora que fica preto, alguns, já tem um monte marrom, né? Aí. Nossa, imagina como isso não tá quente. Agora quer ver? Zoada? Zoada. Zoada, eu saio até de pé. Deixa eu pôr desse lado. Não, pode pôr desse, não tem problema não. Pode pôr. Dá pra filmar aqui. A zoada e a lambança no fogão, né? É por isso que você não gosta de fazer também, né, Angelina? Porque suja o seu fogão, seu xodó. Eu vi que ele não tampa também, né? Não, ele não. Só tampa daqui a pouco, né? Daqui a pouco. É. Vamos engraçado ver. Isso. É. Engraçado mesmo o arroz do Valdemiro. Deixa aqui que se precisar de ar. Agora vamos lá, se eu vou ver. Vou achar uma concha, fazer um. Pra ver se já tá pronto o feijão? Não, o feijão. Só que da minha mãe também era a cozinha de taipa, né? Não era assim. Sua mãe cozinhava no chão? Cozinhava na frente. Ela colocava pedra assim no chão, porque não tinha fogão. Uhum. Nem desse assim não tinha, tadinho. Eu assim. Acho que já tá bom isso aí, assim. Eu acho. Só vai estar sem sal. É, deixa eu ver. Olha, até o quadrinho já tá grosso, ó. Eita, minha. Aqui, ó. Deixa eu ver. Tá sem sal. Tá sem sal, né? Tá gostoso, filho. Tá gostoso? Uhum. Só falta ali. Agora a gente só vai pôr o coentro e sal. Aqui, ó. É, mas eu achei que tava pouco mesmo. Ó. É, mas uma colherzinha dessa assim não vai lá fazer não, diferença. Não, acho que vai. Não pode pôr mais muito, não. Deixa a linguiça ver. A gente nem sabe se tá salgada, né? Então. Mas eu acho que tá. Olha o feijão. Uma abóbora dentro. Só faltou maxixe. Ó, se você falasse, eu podia até ter procurado na feira, viu? Ela botava maxixe, né? Ela colocava maxixe. É, na feira eu ia achar. É, na feira, no Santos Dumont. Daqui um dia, se Deus quiser, a gente tem. Vai ter, nossa, faz Deus de novo. Quiser. Vamos... Ah, o coentro. É, vamos pegar o coentro. Esse coentro eu tô tirando ele com a raiz, porque eu vou... Como lá tem muito... Ah, ele já tá grande, né? Ele já tá grande. E como lá tem muito, eu vou fazer outra horta aqui. Bom, agora eu acho que você vai ter que... mudar essa terra, não é possível, Alexandre, não. Né? Você já plantou várias vezes aí. Não, eu sou fofo. Olha lá quem veio aqui. Oi. É? Ele é seu amigo, Alexandre? É. Sempre ele vem aqui, não sei porquê. Ele vem quando conversa... eu chego aqui, ele vem. Que engraçado. Né, rapaz? Tem uma que tá pra ganhar neném. Né? Esse daqui é o macho. Que é isso? É burro ou jumento? Acho que é jumento, né? Eu vou tirar uns que eu vou fazer o molinho. É que eu vou fazer outra. Ah, você vai fazer o molinho que ela faz. É. E a pimenta, Alexandrina? A pimenta a gente pode pôr um pouquinho só. Mas você né? Tem pimenta? Hein? Eu tenho. Ah, o arroz. Tava até esquecendo. Deixa eu ver. Não, tá bom não. Vamos tirar porque eu vou cortar e espuntá-lo. Só vou tirar aqui o... A terra, né? Só tirar a terra aqui e esses pezinhos assim. Olha o cheiro. Quando ele tá assim passado, ele tem mais cheiroso, nossa, né? Nossa, mais cheiro, é. Aqui tá gostoso, ó, porque ele já tá madeirinha, tá é. Vendo?
Mas olha o cheiro dele. Esse é o coentro. Cheiro da Bahia. Cheiro da Bahia, meu Deus. Cheiro de verdade. Oi, Sandrina, então sua mãe, ela não colocava o coentro dentro? Assim, pra cozinhar não. Na hora que vai tirar do fogo, daí que ela coloca só pra dar uma fervurazinha. Ah, tá. Então ela jogava um ela pouco lá dentro. Dentro, é. E fazia um molinho com coentro também, coentro, com mais coentro. Com mais coentro, com caldo. Ela fazia um molinho de pimenta pra comer. Que você vai fazer também. Eu vou fazer também. Quero comer esse molho. Nossa, esse molho é muito gostoso. Vai ter que pegar pimenta na horta, não? Não, não tem. Eu vou pegar... Ah, tem aí já pronto. Eu vou pôr só um pouquinho, porque eu não sei se ela vai estar vendo, né? Cadê a pimenta? Tá aqui? Tá aqui. Não, tá aqui embaixo. Ah, tá em algum lugar aí, aqui escondido. Tá. Então, na feira hoje tinha tempero baiano com pimenta e sem pimenta. Sério? Eu trouxe sem. Sem pimenta. É, porque eu nunca vi você falar que gosta de pimenta. Eu não, eu não gosto muito de... De primeiro eu gostava, mas agora com o problema do meu filho, tem as que eu como e não cai bem, né? Não cai bem. Sabe? Essa aí é pra jogar dentro. É, então. Pra jogar ali dentro. Aí depois eu venho cortar esse outro que é do molho, do molhinho. Deixa eu olhar o arroz. É, o arroz acho que já tá na hora de botar água. De água e a tampa, deixa eu achar. Água e o texto. Não, o texto é de barro. Ah, o texto é só quando é de barro. O texto é só de, quando é de barro. Eles não chama, a minha mãe não chamava tampa, chamava texto. Então quando desceu a água... É, ó. Você acha que precisa mais? Eu acho. É. Eu tô com uma fome, Alexandrina. Sério? Vou comer bem, viu? Eu não, porque eu já... Você comeu polenta com frango de manhã, né? Não, é, não foi polenta, foi que a... Frango com quiabo, que tinha o resto aqui. Ah. Daí eu comi. A Alexandrina é doida, come tudo assim. Vamos lá pôr o coentro. Vamos ver se já tá bom de tirar. Eu acho que já. Só que você vai precisar de um pano aí, né? É. Ou não? Ah, já. Com certeza. Oh, já. Oi. Tá bom? Uhum. Olha que gostinho. Agora e eu agora vou que vai botar o coentro, hein? Agora eu vou pôr o coentro. Agora que vai ficar bom, ó. Meu Deus do céu. Aqui, ó. Só deixar dar uma fervura, que nem ela chamava. Fervura, o que é fervura? Fervendo. Aqui depois a gente tira o caldinho e faz o... Aí. O molho. Uhum. Ah, é com o caldinho que faz o molho. É com o caldinho que faz o molho. Vamos deixar esse prato aqui. Nossa, eu pensei que ia ser uma comida simples, mas ela é cheia de detalhes, né? É. E ainda não colocamos o maxixe, que era também. Não é verdade? Deixa eu tampar agora. Agora fica mais um pouquinho. Só mais um pouquinho. A última fervura. É. Eu já vou tirar, que eu vou pôr a linguiça. A linguiça, né? Pra fritar. Pra fritar. Que a linguiça era quando você fazia na Dona Sinhá, né? Na Dona Sinhá, é. A linguiça era da Dona Sinhá que fazia, mas a minha mãe fazia o feijão dela assim. Não era chique que nem o da Dona Fé. Mas enchia a barriga do mesmo jeito, viu? Enchia porque tinha farinha de mandioca, tinha, né? Tinha farinha de mandioca. Tinha o torresmo. Tinha o molhinho de pimenta. O corinho, né? De porco, né? É. Você chamava como? Bacon? Não era, né? Chamava couro de porco mesmo. Couro de porco. Couro de porco. É, couro de porco. Naquele com tempo, gordura. Acho que nem tinha bacon, tinha. Bacon é outro nome que veio de foi fora. Foi depois que apareceu esse nome. A fazer. Pronto, pra não perder o gosto do coentro. Olha, nem precisou de pano. É, então é legal essas panelas, né? Uhum. Eu acho que é muita linguiça aquilo, né? É muito, rapaz. O arroz não vai queimar. Você deixou no fogo baixo ou alto? Não, alto. Tá bom. Já tá bom? Já tá bom. Não sei, você que sabe. Não, já tá bom. Já tá bom? Já. Aí você desliga e tampa. Aí eu desligo e tampa. Você faz sempre no fogo alto, né? É, eu não faço nada no fogo alto. É, eu percebi. No fogão baixo. Eu gosto de fazer no fogo baixo. No fogo baixo, né? Só pra refogar, assim. No começo aí tem que ser fogo alto mesmo. Bom, gente, desconsiderem a cor dessa linguiça, porque eu tô até com vergonha de ter trazido uma linguiça tão colorida. E essa daqui veio colorida mesmo. É. Isso pra mim tira até um pouquinho do prazer de comer por causa dessa cor. Por causa desse tempero, dessa cor? É, eu não sei que tinta é essa. Que tinta será, menina? É. Que é isso? Mas é... Olha só.
A bicha tá vermelha. Muito vermelha. E eu não me toquei na hora. É. Nossa, tá tão vermelho igual... Olha só, parece que é um chouriço, né? Tá vendo? Como, tá dentro vendo? Também tá vermelho, é, né? Tá vendo? Isso aqui tudo é colorante. Ai, meu Deus. Ai, deixa pra lá. Agora já foi. Eu vou fazer esse filme preto e branco pra ninguém perceber. Vou mudar a cor na hora da minha vida. Tinha uma. Agora já foi, não vai morrer. É. Espero, né? É. Esperemos pra ver. É, mas não vai morrer não. Acho que já dá, se não tiver mais vídeo, vocês vão ficar sabendo o que aconteceu. Morreu. Um dos atores morreu. Um dos atores? Não, mas deve morrer os três, né? Porque nós três vamos comer. Gente. Não, deixa eu pegar o óleo. Um dos atores morreu. Alexandrina, eu já vi nos comentários que tem gente convidando pra você ir na casa deles. Sério? É. Alexandrina. É, só não pode ser longe, né? Porque... É, não. Foi mostrar o que tinha lá atrás da casa. Aham. É que o povo quer ver? O povo quer ver tudo, né? Deve estar uma bagunça. É, mais ou menos. Deve estar uma bagunça. Até que não. Ah, você vai cortar isso aí pra jogar dentro da linguiça? É. Muito bem. Você dá uma mexidinha aí, Vladimir? Ali. Sim. Mais um pouquinho. Aí, Vladimir. A dancinha do liquidificador. Tá bom, Vladimir. Eu pedi você mexer a linguiça. Não, não peço pra ele mexer a linguiça, Alexandre. Não, não. Por favor. Eu acho que não, não, não vai prestar. Eu acho que não presta ficar botando várias mãos na minha comida, né? Tá bem, Vladimir, que tinta é essa? Que raio de tinta que eu comprei essa linguiça você sem perceber que era assim, viu? É um corante, né? É um corante e ele não tá saindo, né? Não, ele não sai. Aí, não sai, ó. É, não ó. Sai. Eu pensei que na hora que... É... Mas eu já comprei uma linguiça dessa aqui uma vez. Na feira? Não, comprei no açougue lá perto de casa. Aham. Uhum. É, comprei. Era gostosa, pô. Perfeitinha. É, mas eu acho ruim. Não precisa botar corante, né, fio? É. Dá licença. Só pra dar cor? Aquele moço lá vem sem isso aí, meu filho. Tem que ser uma cor saborosa, né? Então, mas eu não sei, se fosse de colorau, né, peraí, isso aí. Mas ela é boa, é gostosa ela. É? É. Você não comeu ainda? Não, eu já comi dela. Mas você não sabe se é a mesma? É, pode ser. Pode ser. Mas nós experimenta depois, né? Nós vamos experimentar. É. A gente tava comentando, se não morrer, tá bom. Não, morrer não morre, não. Agora parece não. Salsicha, gente, isso aí. É. Mas é boba, já comi dela. Alexandrina, ainda por cima ela soltou um monte de água lá, tá cozinhando ela. Sério? É. Vai ficar uma beleza. Aqui é o tempero do molho. Tempero você come cebola crua? Como? Não, eu vou comer porque é do jeito que a sua mãe comia, é, né? Eu quero mas experimentar. Você não come? Não, eu como sim. Porque eu... tem gente que não come cebola. Fica com bafo de dragão, né? Mas pra quem come folha de urtiga? Cebola crua é fichinha. Não, beleza. Só que vocês não sabem que a urtiga, depois que cozinha e depois passa um tempo, ela perde aquele picante. Ah, é? Perde. Urtiga, eu nunca vi na minha vida ninguém comer urtiga. Come, come cansanção. Ah, tá doido. Come sim. O dia que tiver um pé de cansanção aí, eu vou fazer. Vai comer, pra ver como é que tá. É que aqui nem cansanção não nasce. Vai fazer pra você comer, né? Você não vai comer, Vladimir? É gostoso. Eu vou dar pra você comer também. Um refogado de urtiga é uma delícia, cara. Olha lá. Como que pode? Muito bom. E se eu começar a dar coceiro dentro de mim, como é que eu faço pra coçar? Você fica assim, rebolando. Fio o dedo na goela. Fio o dedo na goela, Vladimir. Assim. Se for mais pra baixo? Não, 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 não. Se for mais pra baixo é melhor assim. É melhor. Vai rezar pra sair logo, viu, filho?
tomar leite, fazer qualquer coisa. Ô, Valdomir, dá um golinho d'água pra mim. Claro. Por favor. Pode ser meio copo. Meio copo. Ah, agora? Não. Hã? Pode ser gelado, pode ser. Pode ser? Pode ser. Hoje eu tô com vontade de tomar água gelada. Olha aqui. Isso é pro molinho. É, molinho. E nesse molinho vai o caldinho do feijão? Só o caldinho do feijão agora. Ah, é? E a pimenta. E não vai sal, não? Não. Não. Não vai sal, não, porque no sal já tem... Obrigado, Valdomir. Valeu. A pimenta, a cebola fez eu chorar. Não chora, gente. Você tá emocionada, gente. É porque ela tá fazendo a comida que lembra a mãe dela. Ah, é? É, pois é. Ah, ela tá comigo, ela que a minha mãe tá viva. Ah, lembra muito a mama. A minha mama. Agora, a pimenta tá aqui, ó. Aqui a pimenta. Olha. Você que fez essa pimenta? Foi, eu que coloquei aqui dentro. Você fez como? Como é que você fez isso aí? Então, a gente foi juntando pimenta, mas isso aqui tá muito ardendo, Valdomir? Ah, tá um pouquinho. Tá? Ela é passageira também. Passageira, né? Toda pimenta é passageira, né, bicho? Você não fica a vida inteira ardendo. Não, só vou pôr. Não, vai, leva quanto você pôs? Uma colher de sal. Ah, umas gotas só. Uhum. Não vou pôr muita, não. Vai. Aqui. Mas vê, se, vê, deixa eu ver na colher como que tá essa montadinha. Eu acho que ela tá ardendo. Não parece, não. Não? Não. Pelo cheiro dela? Não tá não, Alexandrina. Pode pôr mais. Pelo ela cheiro. Não é ardida. Tá bom, tá bom, tá bom. Ah, é? Que eu tá... Aí, ó. Não, tá bom. Pode pôr aí. Não. Agora você vai botar o caldinho? Não, o caldo aqui dentro. É. Na hora que a gente for comer, a gente põe pra não murchar o coentro, tá Você bom? Fez com óleo, né? É. Azeite. Óleo e pimenta. Azeite. Azeite. É. Azeite, chique, sal hein? E alho. E alho. É. Legal. Muito bem, senhor. Muito bem. Foi assim que eu disse, né? Que toque, meu senhor. Eu vou pôr essa pimentinha aqui. Ela não dá o braço a torcer, né? Esse nem você pegou rápido. Tá vendo? Cozinhou. Olha o colorido. Gente, ai gente. Sinto muito, viu? Gente. Tivesse comprado uma linguiça de marca, era melhor. Mas ela tá vermelha. Demais, né? Eu não sei não, acho que... O que eles colocaram aqui? Nega, experimenta. Porcaria não é. É porcaria, é veio porcaria. Do porco. Olha, porque tipo assim, ó. Valdomir, não dá pra dar bala fora aqui, nós estamos gravando. Vai passar batom nela, passaram. Passaram, passaram. Passaram batomzinho na linguiça. É, a linguiça veio da cor do turbante e do colar, né? Você viu, não sei que passou batom nela, não? Eu passei batom na linguiça. Ela beijou primeiro. Essa é boa. Gente, ela tem tanta água que... Mas é normal a linguiça acontecer isso também? Não. Soltar água? Essa daqui tá cheia de água mesmo. Mas a ela já tá secando. Acho que é, né? Porque a carne solta água, né? É. Esse foguinho também é fraquinho, né? Ah, não seja por isso. Não, tá bom. Tá bom? Tá bom. Não queima muito. Aí, Valdomiro, é isso aí. Não, mas abriu o fogo. A linguiça tá combinando com o meu colar. Pois é, esse que é bom. Eu acho que ela ficou com inveja. Olha, tá batendo certinho com isso aqui, olha pra você ver a coisa. Olha lá e aqui. É. Olha, legal. Gente, eu tô esperando a hora que essa linguiça vai mudar de cor, mas acho que não vai não. Não, né? Ela não vai mudar de cor. Simplesmente ela não vai mudar não, gente. Vamos deixar ela aqui pra ver se ela sai. Ela começa a queimar aqui um pouquinho. É, mas tá longe ainda, né? Porque tem muita água. Não, não tá longe não. Não? Não. Daqui a pouco ela já... Ela tá encolhendo e não tá... É o jeito ficando. Dela mesmo. Você falou que tava no óleo, mas apareceu mais água aí, não é não? Não, é óleo. É óleo? Aqui só é óleo, é. Ah, é óleo, é. Óleo. Mas é o jeito da linguiça mesmo. Parece que ela é feita com manteiga, que tem manteiga, alguma coisa aqui dentro. É gostoso, não? Não é gostoso. Não é gostosa, né? Cara e não é gostosa. Não, não é gostosa. Eu vou reclamar lá na barraca, lá. Nossa, pra ele. Não é. Uma linguiça normal já tinha fritado aí, já. Né? Já faz mais o quê? Quase 15 minutos que tá aí. Olha, e ela não fica queimadinha igual a outra. Eu pôr a cebola. Já pôr a cebola já? Que raiva, como que você comprou esse negócio? Aí a cebola ficando rosa.
Não é não, menina, é pra combinar com o meu turbante e o colar. Só é, porque outra coisa. Claro que agora a gente já vai comer. Agora? Nossa! Não. Ainda falta mais uns 10 minutos pra fritar isso aí. Meio dia, Alexandrina. Já é meio dia? É por isso que você tá com fome. Ah. Será que ela foi feita dentro de um balde de aroeira? Aroeira dessa cor? Aroeira dessa cor. Aroeira, umburana. Umburana sim, que eu vi. É, mas umburana também dá. É, mas essa cor não está com cara de cor natural. Não, é um negócio que eles colocaram mesmo. Bom, agora só falta isso aí dar um... Não, mas isso aqui, se ficar o dia todo aqui, não vai... Não vai virar o que a gente nunca, quer, né? Não, não vai. Se fosse a outra, já tinha queimado. Já tinha fritado, né? Olha aí, olha, quem tá no óleo puro faz hora. É que ela é um negócio estranho mesmo. Que raio que é isso aí, gente? Olha... Vocês vão ter coragem de comer isso? Valdomiro, vem lá, você vai ser a cobaia nossa. A Alexandrina já botou na boca e falou, não tá gostoso não. Não, ele é estranho mesmo. Estranho? Deixa eu conhecer ela. Ela não é linguiça de cachorro? Linguiça de cachorro cara é essa, viu, Alexandrina? R$25 o quilo. Nossa senhora! Verdade! Fico lhe passar a perna. A linguiça Aurora tá R$14 o quilo. Fazer uma sandália. Não, mas aí é porque é na feira é tudo mais caro. Olha aqui, ó. Nossa, esse negócio deve tá muito bom, hein? Isso aqui tá com abóbora dentro e torresmo. Três torresmos que tem aí. Agora eu vou lá pegar o coentro. E aí, Valdomiro? Dá pra comer esse negócio? Cara, dá? Ela é boa, pô. É boa? É gostosa. Ela é boa, mas só que ela não frita, Valdomiro. Ela cozinha. Por que é que não... Ela não queima assim, sabe, pai? Só se deixar mais meia hora aí. Ela contém muita água. Tem muita água, não tem? Vai soltando essa água. Ela tem é muita tinta, né? Ah, agora você vai pegar um pouquinho do caldo. Pegar aqui o caldo. Pra jogar no molinho. Aqui o molho. Ela é gostosa. Tá ruim, não. Olha, então aí sua mãe fazia os capitãozinhos. Aí a minha mãe fazia os capitão. Eu vou mostrar como que ela fazia. Eu não comia com arroz. Ah, ela não costumava comer com arroz? Não. Era caro, né? E não tinha muito. Arroz era caro, não sei. É. Arroz, ela só comia arroz? Ainda era aquele pisado na semana. Sei, aqueles que é quebradinho, é, né? É, aquele que é quebradinho. Meio cheirenzinho. Isso. Aqui o molho. Sem sal, né? Sem sal, é o sal que tem. É do... o sal que tem. Vamos almoçar? Só que a linguiça... Vamos, a gente deixa a linguiça aí, ué. Quem sabe vocês comem à noite. Eu nem tô comendo de noite. Vocês estão com fome, não? Eu não tô. Não? Ah? E você, Alexandrina? Ah, eu vou comer, sim. Eu não tô. Vai. Então você come aí o capitão, que depois alguém filma eu. Ah, tá. Então, Valdomiro, filma ele. Vamos? Ah, então filma já. Vamos, Sachi. Pega o banquinho, põe aqui, ó. Deixa eu tirar minha arma aqui, peraí. Opa, o cara anda armado. É o Valdomiro, não é? Você não quer botar o banco primeiro? Bota o banco ali. O banco. Ah, quer? Pra gente sentar. É, deixa eu pôr aqui pra esfriar. Abraço! O banco do abraço, né? O banco do abraço. Ah, agora vai ficar mais bonito o abraço com esse fundo verde, né, bicho? Fundo musical verde, né? Porque aquele cinza lá era muito triste. Muito, né? Apagado. Olha. Posso comer? Olha. Esse assim, prato aí, o cinza meio opaco, né? É. Agora eu vou pôr a farinha. Essa farinha aqui, talvez não vai, se Deus quiser, não vai me fazer muito mal, porque ela veio de Salvador, ainda foi o rapaz que trouxe. Essa daqui é verdadeira, a farinha. Entendeu? Mas por que você tem. Passa mal quando você está comendo farinha? Então, incha agora a começou a fazer mal a farinha. Não sei se é porque eu também como e fico sentada, né? Aham. Uhum. Tem que comer e. Aí a farinha não assenta, né? Aí a farinha não movimenta, fica parada num lugar só. Então por favor de andar depois, né? É, não, mas depois eu vou andar, que eu tenho um monte de coisa pra fazer. Subi aquele bolo umas 4, 5 vezes. Depois, deixar esfriar. Ah, tem que esfriar? É, pra eu fazer os capitão. Mas tá quente mesmo? Tá quente. Tá quente. Você já, põe o seu pra você ver. Ó, mas a Alexandrina não tá tendo tanta paciência. Ah, eu quero filmar você fazendo capitão. Olha, depois com abóbora e tudo, filme. Viu, gente? Ah, você pegou a abóbora também. Uhum. Tá olha. Gostoso? Muito. Não espatife a abóbora. Uhum. Foi não. Eu vou fazer meus capitãozinhos. Olha como.
Eu acho que eu vou querer fazer isso também, vou experimentar. Experimenta, Cezinha. Você lavou a mão, Alexandrinho? Eu lavei, por isso que eu fiz o mesmo. É, você pergunta se eu tô filmando, eu tenho que perguntar se você lavou a mão. Olha, por isso que eu pus o meu separado. Olha, Chico, põe o seu lá. Vai lá. Não, eu quero ver você comendo e fazendo, porque essa cena aqui é bonita. Nossa, aí eu tô toda bonita hoje. Com esse assim, verde, ó, vai ficar linda. Assim que ela comia, ó. Fazia um bolinho e molhava no molho. Molhava no molho de pimenta. Vamos ver se a pimenta é forte. Não. Tá gostoso, né? Tá muito gostoso o gosto do coentro. Mas não tá ardendo, não. Não, né? Não. Por isso que eu vou comer. Ai, gente. Olha, gente. Quem gosta de ver a Alexandrina comendo com a mão. Aqui era assim que a minha mãe comia, viu? Feijão de corda com abóbora, bastante coentro, molhado assim no molho do feijão. Ó. Chico, como você vê? E aí, Alexandrina, o que tá sentindo? Muito. Na barriga não, no coração. Tudo, tá tudo muito bem, graças a Deus. Que bom. Uhum. Mas olha, coma pra você ver, Chico, que delícia. Vou lá. Esse feijão com abóbora, assim, feijão de corda. Não, eu, quando você mostrou o feijão de corda, eu já quis fazer, porque eu adoro feijão de corda. O bom, outro dia a gente faz com maxixe. Uhum, beleza. Valdomiro, toda sua. Não tá queimando, não? Não, nessa. Mas esse aqui é bom que queime, né? É, porque não ela... Não tá queimando. Ah, tá queimando o fundo da panela, mas a linguiça não tá queimando, gente. Então... Tá queimando a panela, mas a linguiça não. A linguiça não queima. Vai entender esse negócio aqui, viu? Eu não sei o que é que é. Gente do céu, não sei o que é isso. Eu não sei. Onde você esconde o sabão aqui, Alexandre? Aqui, ó. Ah, tá aqui? Olha lá um pouquinho disso. O feijão tá uma delícia. O Chico vai lavar a mão pra ele fazer o bolinho. Vou lavar porque eu andei pegando muito. Pra fazer coisa. O capitão? Fazer o capitão. Ô louco. Ué, capitão é militar da continência, né? Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Chico Abelha e seu Como capitão. Como é que é mesmo? Tem que botar um pouco no prato, né? Põe um pouco no prato com abóbora. Você põe farinha e vai amassando assim com a mão. Mas eu tenho que fazer ele... Ah, põe sem farinha. Caldo. Sem caldo. Sem caldo. Sem caldo. Uhum. Olha lá, bota um pouquinho de farinha. Nossa, menino, que delícia. E aí, vamos amassar com a colher e depois com a mão. Eu não, eu põe inteiro assim, né? E vou amassando. Tá filmando, Valdomiro? Claro. Pronto, agora fica mais fácil pra você filmar, né, Valdomiro? Agora tá. Vamos comer sem o molinho primeiro. Nossa, gente, que delícia, amor. Parecendo. Tá. Muito bom. Uma coisa boa. Tá parecendo. Gente, já vão fazendo nas suas casas, porque tá muito bom esse tá negócio. Tá muito bom, gente. É, não vai sobrar pra ninguém aqui, não. Demais, demais. Nossa, que feijão coisa. De corda cozinhado com abóbora dentro. Nossa, com molinho. Uhum. Pelo amor de Deus. Gente, nota 15, 19, era... 21. A minha mãe comia assim, muito bem simples, gente. Nossa. Eu sempre falo, as comidas que são para as pessoas que trabalham com o corpo são as melhores. Uhum. Que elas têm que alimentar. E eu sinto como uma comida dessa, além de alimentar, ela é muito gostosa. Muito. Deliciosa, simples gente. Simples e gostosa. Olha só, Marcela. Olha, parece que eu estou na Bahia. Valdomiro, você não está com fome? Eu não. Aquela linguiça para mim não existe mais. Que isso? Não, eu acho não, isso aqui tá 10 vezes melhor. Pois eu vou comer, real com esse feijão aí. Toda a sua. Toda a sua. Agora eu vou tirar, porque ela tá queimando. É, tira o lixo. Ela queimou, mas não. Não, quem queimou foi a frigideira. É, ela queimou, mas não fritou. É, que coisa é isso? Que linguiça é essa? Agora o Chico vai experimentar com molho, Chico, é? Não, eu já comi com molho. Ah, é? Sem molho e com molho é tudo bom. Minha janta tá garantida. Linguiça ao batom. É um batom. Gostou dessa, Chico? Não vi só um batom. O Domínio tá muito chique, viu?
Você anda indo na internet, Valdomiro, para aprender essas coisas? Não, isso é coisa da natureza, né? Ah, já nasceu assim, né? É, nasceu assim. Meio descalambado. Descalambado. Vou olhar no dicionário, viu, essa palavra, né? Descalambado. Ó. Ó o Chico lambar no dedo. Ó, ó. O meu também, ó. Tem que lamber, né? Um negócio bom desse. Será que eu vou comer mais ainda? Manda bala, Chico. Eu acho que eu vou comer mais, gente. Tá muito bom. Bebo um bocadinho do feijão. Mas nem precisou, viu? Tá é, o Chico, quando a gente conheceu você, Chico, você comia igual passarinho, hein? Agora eu tô comendo igual o quê? Pomba? Não, igual elefante. Não, não que querer. Isso? Menos também, né, Chico? Não, aqui, ó. Não, sabe o que eu vou querer? Um pouquinho do caldo, do feijão. Puro? Que chamava feijão bebido. Ah, é? Uhum. Do caldo do feijão? Aí, ó. Quer ver quanta coisa você lembra? Não, mas ela colocava esse molinho aqui. Ah, ela botava o molinho. Aí, quando todo mundo acabava de comer, ela bebia esse molinho aqui, ó. Olha lá, Valdomiro, ela vai beber o molho com o feijão? Uhum. É isso? É. Você bota o molho e o feijão. E o feijão. Ah, puro. Aqui, puro. Minha mãe comia cada coisa. Eu vou botar esse molho no meu, então. É. Pode pôr tudo? Pode pôr tudo. Eu, olha, eu já ia derramando, tanto eu ajeitar. Olha aqui, ó, Valdomiro. Ela bebia isso aqui. Agora vocês vão comer molho mesmo. Como com coentro? Você vê que delícia? Não, eu joguei o molho aqui dentro. Não, com coentro. O coentro puro. Não dá vontade de parar de comer isso, gente. É muito bom. É a cebolinha. Melhor que carne. Agora, isso fresquinho que é gostoso, né? Uhum. Deixar para outro dia já não é igual. Fazer comer na hora. Acho que a pimenta veio agora. Ah, mas também você tá com um monte de molho, né? Mas a Alessia perguntou se eu gosto de cebola crua. Uhum. Aqui ela tá perfeita. Ela tá, não tá com... Nossa. Aqui é o lugar dela. Gente, eu já falei, vou falar de novo. Façam delícia, na sua casa. Menino. Façam aqui. Porque vocês têm que experimentar esse sabor. É muito bom. Olha. Ai, que delícia. E pica a cebola pequenininha e põe bastante coentro pra você ver. Que delícia fica. Quem não gostar de coentro, não põe coentro. Põe salsinha. Põe salsinha. Mas, salsinha. Só que não vai dar o mesmo gosto. Não. Salsinha é o consolo de quem não gosta de coentro. Eu não. Fazia tempo que eu não comi uma comida com tanto Nossa. Prazer, assim. Olha. Meu Deus do céu. Não dá vontade de parar, né? Não dá. E agora que a pimentinha veio mesmo. Vamos dar os abraços, Lê? Vamos lavar as mãos, de preferência. É. Então agora nós vamos dar os abraços e mostrar um monte de presente que mandaram pra nós. É. Ok, gente. Beleza? Oh, gente. Oh. Ai, ai. Olha que horror. Uma linguiça dessa, ó. Queimou a panela, mas a linguiça tá igual quando a gente colocou ali. Fazer propaganda. Propaganda negativa, né? Alô, alô. Obrigado. Olha, eu vou dormir mesmo, não. Você viu como que é? Fica segurando. É que você fica muito parado. Essa câmera é pesada. É pesada. Não, vou pra antes dos presentes a gente vai. Vamos falar, né? É. Okay? A gente tá com o celular. Posso falar? Pode não, manda bala. Ok, moçada, depois de uma comida deliciosa, um feijão de corda, que é um feijão fradinho, que a Alexandrina fez quase do jeito que a sua mãe fazia, é, né? É, só tinha diferente que a panela só, que a panela dela era, não era tão bonitinha. Não, mas gente, olha... Mas ficou uma delícia. Eu gosto de feijão de corda, mas desse jeito ficou muito gostoso. E ele é muito gostoso quando ele tá verde, né? Quando a gente faz antes de tá... Ele duro assim, mas esse tava especialmente gostoso. Tudo tava legal. Assim, desde o molinho que ela fez, a farinha de mandioca, né?
e o sabor do feijão. Tava perfeito, Alexandrina. Oh. Eu agradeço você ter feito essa comida. Outro dia. E assim, viu? Uh-huh. Por que que eu falo pra você, pra gente fazer essas comidas? Que aparece um monte de coisa, história, né? História que era história da que minha você não lembrava, né? Isso, é. Da comida é. Que nós acabamos lembrando até de uma outra, né? Uh-huh. Que você falou que vai fazer outro dia, que pode botar mamão verde, Pode pôr mamão verde, maxixe, então, feijão cozinhado com mamão verde. A gente pega ele verde. O feijão verde faz com mamão verde. Mamão verde. Pode ser esse outro feijão também. O feijão comum? É, pode ser também. Tá bom. Com mamão verde. Legal. É. Eu tô querendo fazer uma casinha de taipa ali. É mesmo? Eu tô vendo que aonde que eu vou achar os bambus, porque eu tô querendo uma casinha de taipa ali. É, daí você bota um fogãozinho, cozinha no chão. Aí eu vou mostrar a verdade como que a minha mãe cozinhava. Legal. Gente, olha, nós estamos com um monte de presente aqui. Pois. Vocês querem falar primeiro dos seus? É, como que é o nome dela? Quer que eu leia aqui? Leia. Então, aqui, olha, isso chegou na casa da Ivana, né? É. Ah, foi a Luciana Leal dos Santos, de Itapevi, São Paulo. Luciana, eu adorei essa baiana. A coisa mais linda que eu achei é essa baiana, Luciana. Adorei, adorei mesmo. As colheres também eu gostei, adorei. Adorei o escorredor de arroz. E aqui... As roupinhas do Murilo. Tá perfeito nele. Olha só. Obrigado, Luciana. Luciana, Luciana. Luciana, que Deus te abençoe muito, muito. Um abraço. Proteja aí. Um abraço. E a roupinha do Murilo também aqui. É. Outra roupa do Murilo. É, três camisetas. Super-homem. Não pode fazer propaganda. Posso que ele vai gostar muito, muito. Nossa, ele vai ficar todo chique. Gente, agora... Obrigado, Luciano. Adorei, valeu. Minha baiana. A surpresa. Tipo a abelha Alexandrina. Adivinha quem é? Murilo? Quem, rapaz? Ah, você arrumou isso? É. Então, eles melhoraram um pouquinho. A gente não é tão bonito assim, né? É, o Valdomiro tá bem cabeçudinho aí, velho. O Valdomiro tá até magro. Nossa, mas até. Alexandrina tá uma miss. Ó, eu tô parecendo aquele mini crack. Olha o Valdomiro. Olha o Chico, pescoço de peru. Ah, mas não sei que tem que ser tão fino, senão, gente. Eu só acho que eu tô mais parecido. Né? Ficou legal, né? Olha, ficou muito perfeito. Então, quem mandou foi o Diego e o Daniel Mendes. Oh, gente, obrigado, eu vou ler a cartinha. A gente adorou, adorei, né? Nossa, vou mostrar de verdade. Oi? Olha lá, pra vocês verem aqui, ó, direitinho. Veja se tá parecido. Olha. Ó, eu não sei, eu acho que eles quiseram puxar um pouco o saco da gente, fizeram mais bonito, viu? É, mas o pescoço do Chico tá muito fino. Ah, é, Chico, você parece uma girafinha, Diego. E eu parecendo um mini crack. Abelha girafa. Não, eu acho que quem barriga. Parecendo mais mesmo foi a Alexandrina. Ao bocão, né? É, olha. Ó, Alexandrina, o meu chapéu e o turbante é o que parece mais. É. Né? Ah, botou até umas botas ali. É. Olha a sandalinha do Valdomiro. A precata do Valdomiro, pé. A precata da Bahia. Gente, obrigado, que eu adorei. Aí, eu gostei dessa, hein? Eu vou ler a cartinha com vocês. Vamos. Oi, Chico, espero que esteja tudo bem. Aqui é o Diego do canal Cosmos Auditivos e o Daniel do canal noivinhosonline.com, que produz os bonecos em caricatura que enviamos para vocês. Já acompanhamos há um bom tempo e gostamos muito do seu canal. Ó, se vocês quiserem que a gente divulgue, então depois você dá que eu coloco na descrição, tá? E espero que receba esta lembrança como forma de agradecimento pelo seu trabalho e, claro, uma forma de recordar que amigos são amigos em qualquer situação e, acima de tudo, irmãos. Que escolhemos. Ah, irmão que escolhemos. Muito legal. Um grande abraço a todos vocês. Um abraço, Diego e Daniel. Obrigado, eu fiquei emocionado. O Diego, Daniel, eu ó. Também, muito gostoso. Os parabéns, eu achei viu? Muito lindo. Agora é o seguinte, eu vou levar o meu bonequinho. Ah! E... então, eu falei que ia dar briga, não falei? Não, pode... não. Não, eu pego só o meu. E sai? Sai nada, Alexandre. Claro que não.
Não, se tirar algum de nós ali, vai estragar, né? Vai estragar tudo. Ah, então deixa junto mesmo. Deixa junto aí. Ó, vamos fazer o seguinte: ele vai passar uns dias na sua casa, depois uns dias na casa, na temporada. Pra dar uma bem brinca. Você é inteligente, rapaz. Agora, tirar um do outro pé do outro, aí não vai dar certo, não. Perninha, cara. Olha, ô pessoal. Antes de um abraço. Eu acho que eu fiquei encantado essa com é isso aqui. Gostou, né? Legal. Murilo vai adorar isso aí. Não, eu não vou deixar não. Não, ah, não pode nem deixar pegar. Porque se deixar ele vai, ele quebra. Quebra? Na hora que ele chega aqui, os dois chegam aqui, eu já escondo. O Benjamin e Murilo. É, porque senão eles podem quebrar. A cara do Valdemiro. Mas valeu a intenção, gostei. Mas valeu a intenção. Não, valeu a intenção. Eu olhei aqui e já falei assim, bom, essa é a Alessandrina. Esse é o Chico Abelha. Não dá pra confundir eu com você, né? E esse camisa amarela aqui. Só pode ser você. Só pode ser eu. O bandeiroso. Valeu. Obrigado. A perninha do Chico. Coração mesmo. Ô, gente, eu queria falar uma coisinha pra vocês. Assim, ontem nós fomos na casa do Arnaldo, né? É, um abraço, Arnaldo. É, e daí, assim, teve uns comentários, algumas pessoas falaram mal dele, não sei o que lá. E também teve, eu lendo nos comentários da VNB, alguma coisa, uma menina que mora em Barcelona, eu esqueci o nome, é Verônica, acho que mora em Barcelona. E aí eu fui no canal da Verônica e fiz um comentário, agradeci ela, porque eu acho que ela teve uma visão muito lúcida do que está acontecendo. E também o Arnaldo, agradeci ele na casa dele ontem, agradeço aqui, foi muito legal, ele foi muito generoso com a gente. E eu queria falar para vocês, né, porque teve algumas pessoas que falaram que eles são fofoqueiros, linguarudo e não sei mais o que. Falaram coisa ruim deles, né? O Arnaldo? É. Então eu quero falar pra vocês como que eu interajo com as pessoas. Eu sei que todo ser humano tem um lado bom e outro ruim. E eu escolho me relacionar com o lado bom, com o lado luz. O lado treva eu deixo lá nas trevas, entendeu, gente? Então assim, quando eu me aproximo de uma pessoa, se ela tem uma coisa ruim, eu caio fora. Porque eu só vou ver a coisa boa, tá? Então, assim, todo mundo tem um lado bom e é com esse lado que eu me relaciono. É verdade. Só pra... assim, você não precisa fazer comentário falando mal da pessoa, porque eu vou ler, mas tchau. Porque eu conheci o lado legal da pessoa, tá bom? Não sei nem se eu vou botar isso no vídeo, né? Mas coloca assim. Sei lá. As pessoas têm que saber o seguinte, o que que tá acontecendo. Entendeu? É. Isso é muito bom. É bom? Pô. Então tá bom. Eu acho que é claro que o conselho do Valdomiro. Muitas vezes fala que o Chico é isso. Não, ele é aquilo também. Não, ele é isso mesmo, melhor do que aquilo. Aí, Valdomiro. Não é bem assim. Eu do coração, eu falo, né? Não fala, não pode. É. Ninguém não é perfeito. Pode sair julgando as pessoas. Não, poder falar pode, né? Mas assim, eu busco sempre aquilo que a pessoa tem de melhor. É. Porque me faz bem. Né? E assim, eu quero compartilhar com o mundo, através dos vídeos, as melhores qualidades das pessoas. Então, se ela tiver boa qualidade, eu vou mostrar. O resto, fica lá no esquecimento, tá bom? Beleza. A gente tá encantado, né? O Chico tava comentando ontem, também, que ninguém fala mal de mim. Mas se alguém sentir vontade de falar mal de mim, pode falar, eu existo, tá bom? Eu existo, um abraço! Ai, fiquei. Legal. Fiquei abraço, então vamos dar uns abracinhos? Vamos dar uns abraços. Vamos que eu fiquei encantada com os três. Ela tá encantada mesmo. Não, mas ficou legal mesmo. Não, legal. O jeito do manto, os peitos. Não, ficou chique o negócio. Não, e os olhos fechados, como de dois lados. É, quando dá risada. Ok, Gumercindo do Butantã, São Paulo. Um abraço. Cida de Martinópolis, São Paulo. Um abraço. Gisele e o esposo João de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Abraço. Palmira Cardoso de Portugal. Um abraço. Celsa de Piraju, São Paulo. Um abraço. Abraço. Neuza Oliveira de Itobi, São Paulo. Um abraço. Abraço. Rodrigo de Carvalhópolis, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Denise Tranqueiro de Vila Formosa, São Paulo. Um abraço. Abraço. Matheus do Serrote de São José dos Campos. Um abraço. Serrote é aqui atrás, hein? É. Na perna de Ivano. Você conhece? Ah, é outro. Tem dois Serrotes. Tem dois Serrotes. Tem um Serrote aqui, então. Então tem Serrote lá também. Sabia não. Fernanda Ayuba de Moçambique. Um abraço, abraço, Fernanda. Ivone Pereira de Sete Lagoas, Minas Gerais. Um abraço. Isabel Foltran de Santo André, São Paulo. Um abraço. Abraço. Paula Russello de Pindamonhangaba, São Paulo. Um abraço. Cris de Cascavel, Paraná. Um abraço. Abraço.
Liliana de Buenos Aires, Argentina. Um abraço. Givaneide, seu marido Francisco e a filha Sara de Barcelona, Espanha. Um abraço. Eliana Arruda de Pirassununga, São Paulo. Um abraço. Abraço. E Márcia Thiago do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Para quem nós não mandamos, sintam-se abraçados. E um abraço. Não, e mais gente, um abraço. A gente é um bujado de abraço. Esses dois rapazes que deu isso aqui. Gente, eu tô encantada com ele, com esse turbão. Dancinha, dancinha. É, não, não. Vai quebrar o bando. Abraço pra Ana Padovani. Rio de Janeiro. Um abraço pra Lúcia de Cornópolis. Um abraço pra Maria de Arizona, Estados Unidos. Um abraço, Maria. Tereza de Portugal. Tereza de Portugal. E a Helena da Itália. Inglaterra. Um abraço. Bom, agora vocês podem dar um abracinho pra gente terminar o vídeo. Vamos lá. Um abraço pra Alexandrina. Um abraço. Gente, um abraço. Legal, legal. Ai, eu tô aqui segurando. Ô Chico, você tá com o pescoço pra não girar. Não, o pescoço do Chico tá muito engraçado. Olha, essa menina sabe se tá chorando, tá dando isso. Ah, eu tô, os olhos fechadinhos. Eu já tô velha assim, com o sol incluído. Não, tá não. É o... Eu acho que é Diego e Daniel. Diego e Daniel. Obrigado, Diego. Que Deus abençoe e te proteja muito. Diego e Daniel, muito obrigado. Valeu. Graças. Adorei. Obrigado. Valeu.